Depende do que você acredita. Mas isso que você acredita é realmente o que você acredita? O limite entre o real e o fictício pode ser bonito, não precisa ser essa coisa massificada e triste que não tem nada a ver com poesia que empurraram para todo mundo e que triunfou, infelizmente. Né? Então, eu. Porra, cara, assim, eu penso em histórias de amor assim no cinema. Se arrumou, se fez, se preparou para aquela ilusão dele que eu não sei se é bom ou é ruim, se ele sofre, se ele não sofre. Ele sorri, mas será que aquele sorriso é verdadeiro? É o que eu gostaria de saber, se o amor livre lá do Sartre, Sim, que ele dizia, sim. será que aquilo realmente vamos conseguir chegar nesse ponto? Ou o de Kerouac, né? Sim, putz, Será que tipo é possível esse amor livre, essa coisa você tá desprendido de tudo e de todos, sim. desprendido desses conceitos da vida, dessa coisa que a sociedade te impõe, te prega, que faz você, que faz te aprisiona. Aí me veio uma letra da música do Raul Seixas, aquela gospel que descobriram agora, que fala, mas tem um trechinho dela que ela fala assim: será que os sonhos foram feitos pra gente não poder viver? Uma sociedade completamente pasteurizada, informatizada no pior sentido, na medida em que a gente vê as relações completamente anestesiadas, porque as pessoas parecem cada vez com mais medo de se aproximar uma das outras, então ficam na defesa da tela do monitor e as coisas não são vivenciadas mais. O relacionamento humano está com seus dias contados ou não? Ou está surgindo um novo tipo de relacionamento, uma nova forma que nós ainda não conhecemos, Pois é, cara. que está por vir, que vai ser aquela coisa tipo, confortavelmente entorpecida, né? Todos os seres humanos entorpecidos atrás das suas telas, vivendo uma mentira. É uma mentira, né? Cara. Principalmente, o que mais me incomoda é que tudo está relacionado a uma perspectiva econômica, né? Porque tudo realmente virou um grande negócio. É importante para as empresas terem um controle do nosso comportamento e a maioria das pessoas não sacou que a gente está fazendo exatamente o que as empresas querem. Né? Esse negócio da gente ficar escondido atrás de telas, da George Orwell, né? Hoje todos nós estamos sendo vigiados em tudo, o sistema tá desmoronando aos poucos, ninguém tá sentindo, os relacionamentos estão desmoronando aos poucos, ninguém tá sentindo. Contato de negócio, né? Você não tem amigos mais, você tem relacionamento de negócio, você tem. Contaminado. Tá tudo contaminado. Pessoas como aqueles, os loucos, né? Os loucos, que são os loucos. Kerouac, o próprio Newcastle. Então eles vão ser esquecidos aos poucos, assim, vão ficar na marginalidade mesmo, assim, que hoje em dia você tem que ter um carro, porque é bonito ter um carro, você tem que ter dinheiro, você tem que ter tudo essas coisas. Status, se você não pensa dessa forma, você é diferente, você é estranho, você não serve. Do mesmo jeito que existe toda essa maneira conservadora de pensamento, de cerceamento das diferenças que a gente retrogrediu na medida em que todo mundo é expert em apontar o dedo para qualquer coisa que não esteja dentro de um padrão estabelecido por esse mercado. Mas se você tem a moeda, você pode bater nos outros, você pode humilhar, vão achar bonito você colecionar as pessoas e as histórias de amor, vão dizer que você... O que me interessa é o caos. O caos. Tá bom. Tchau. Não, e aí você vê uma ascensão
generalizada de diversas estruturas controladoras, desde a mídia até determinadas religiões, até o mercado, tudo isso existindo em função do dinheiro. Que é aquela coisa, todos nós queremos ser o agente do caos. Sem dúvida. Mas quando entramos nesse furacão, essa bagunça toda, sentimos medo, né? Sim. Acho que a palavra mais correta é medo. Não, até porque eu acho que esse conceito de liberdade é muito utópico. Eu tenho percebido, você está falando, por exemplo, a coisa de não, vou assumir minha liberdade e vou viver no caos. Você acabou de citar o Kerouac, né, cara? Assim, de você achar que tá livre, mas você se torna apenas refém de um outro sistema. A liberdade não existe. Ela não existe, ela é algo que nós criamos para confortar, para nos trazer um pouco de conforto. Sim, eu acho que a única perspectiva de liberdade possível é o sonho. A gente vai encontrar alguma coisa que vai naquele momento nos trazer essa tal dessa liberdade, mas que daqui a alguns segundos ela vai nos aprisionar novamente. E aí você falou alguns segundos, que é a cada segundo, né? A cada segundo uma ideia de felicidade que nos escapa sempre. Então nunca estamos plenamente satisfeitos, a não ser na projeção de um momento vindouro que nunca se aproxima. Então a frustração é absoluta o tempo inteiro, e a única possibilidade de algo, de uma idealização do que poderia ser felicidade, é algo que está além. E aí essa coisa da projeção dos sonhos, de algo que está sempre lá na frente, que aí você vai chegar naquele momento e ele não vai. Tudo está relacionado, né? Então não há a menor, talvez aí a gente vai para a filosofia dos Zen, lá dos Vedas, do que Schopenhauer falava lá, que a única, talvez única possibilidade de libertação mesmo, suprema, absoluta, é a morte. O sentimento amor, pra mim, é algo muito forte. É muito forte. O sentimento amor é que você queria ter por todos. Não por uma pessoa apenas. Mas aí você tá indo, vamos no Nietzsche, né? No Nietzsche, a questão do... Isso, vai lá. Do Apolíneo e do Dionisíaco. Exatamente, do sagrado e do profano. Essa idealização, ideal de pureza, né, de uma forma mais harmônica em relação a tudo que a gente entende e vê, em contraposição a uma coisa mais anímica e carnal e que tem uma energia de quase de violência tal que rompe barreiras e tem condições para fazer isso de uma maneira sempre espetacular. Essas duas linhas, de algum modo, do que o Nietzsche fala, regem tudo que a gente vive. E aí no amor, aí eu me incomodo um pouco, porque parece que assim, o amor é apolíneo e a paixão é dionisíaca, e eu não concordo com isso. É mais ou menos isso que eu penso. O amor pra mim é algo mais apolíneo. E a paixão dionisíaca. Eu não concordo, cara, porque... O amor tá além do bem e do mal? Ele tá além do bem e do mal primeiro, e a paixão, ela também pode ser apolínea.
carne, essa coisa carnal. O que me incomoda é que parece que só existe o físico e o purinho, né? E o diabinho e o anjinho. E não é, é bem mais complexo, existe toda uma gradação. Mas aí que tá, então, pra mim o amor ele é carnal. Só que o sentimento do amor, o sentimento, a palavra, eu não sei nem se, tipo, eu gosto demais ou se eu sinto apenas um forte apego. Meu amor por você chegou ao fim. É tudo que tenho a dizer. Também não precisa sair assim. Espere o dia amanhecer. Nós temos hoje, infelizmente, uma perda dos significados reais desses valores. Eu acho que a beleza, o amor é realmente uma coisa ao contrário, uma coisa de desapego, não de apego. Por quê? Não é porque ela é polícia, não é por nada disso. É porque amar você ama e pronto. Amar não depende de nada. Amar é simplesmente querer o bem do outro, independente de se ele quer o seu bem, do que ele faz, do que ele existe. É apenas amar e acabou. Meu amor por você chegou ao fim. É tudo que tenho a dizer. Também não precisa sair assim. Espere o dia amanhecer. A felicidade é o momento presente com todas as seus positivos e negativos. A gente falou do Kerouac, poderíamos falar de vários do Raul. Eu acho que todos esses caras se jogaram na estrada por causa disso, de vivenciar intensamente o momento, porque nele está contido todas as intensidades. Isso é ser feliz, é poder sentir dor, é poder se levantar perante essa dor, é poder sorrir, mas é também poder chorar, é poder estar vivo, né, cara? Espere o dia amanhecer. Meu amor por você chegou ao fim. É tudo que tenho a dizer. Também não precisa sair assim. Espere o dia amanhecer. E para finalizar, esse filme é dedicado ao grande Jairo Ferreira e ao grande Carlão Reichenbach, que nos deixou recentemente, e que com certeza esse personagem e essa nova proposta que surgiu lá no dia, como eles adoravam, né, da gente mexer no roteiro na hora da filmagem, seja realmente uma homenagem justa a toda a cinematografia que os dois buscavam, que era realmente essa ideia: se não existe liberdade, pelo menos nas telas dos trabalhos desses caras e tudo que eles defendiam, isso é possível.